Mostra tua cabeçona, bicho. Vem, meu nego. Ah, bichão. É grande, é grande. Que lindo, cara. Que bicho lindo, meu. 80 dentes tem esse cara. Pensa no bicho que é brabo. Nós também temos nossa risadinha de bandida. Você não vale nada. Ah, que porra, mano, já tá tentando aqui. Ah, vou lá não, a hora vai embora. A hora vai embora. Oi, cara! Que mano! Que porra, desgraça, não tem casa não, mas que caralho! Desgraça, da puta, já tá tentando, que porra ainda, velho, do caralho, mano. Essa velha desgraça não vai nas porras. Dona Raimunda! É, minha mãe saiu, mas ela vai voltar daqui a pouco, tá bom? Tamo junto, cachorro. Tá vendo aí? Aí você fica aí com suas caras de pamonha reclamando. Ah, porque eu quero uma mulherzinha de 15, 16, 18. Tá fudido, meu parceiro. Rapaz, eu tô falando. Com a pessoa errada. Não é, é pra trocar. Né? Rapaz, eu tô trocando, tô gravando porque eu tô mostrando o povo que não é, não, rapaz. Tô fazendo. Tô fubando. Oxi, tá chumando. Você não é tão feio, não, pai. Seu popô no meu pipi. Seu pipi no meu popô. Ah, calma aí, meu malucão. Pô. Sai fora. Isso só porque eu tava testando ele. Terça-feira, nunca vi um dia claro como era aquele. Mas eu tava vermelho tipo uma pimenta. Como uma garota tem essa beleza. Só sei que nunca pensei que eu te veria novamente. Mas eu só lembro que te vi do mesmo jeito que mexeu com a minha mente. Lanciremo.
Meu Deus do céu, desculpa, tá, que era um amigo meu. Que caramba? Desculpa. Nossa. Aí ganhou um beijo, alegria. Eu vou fazer tudo desaparecer. Você quer ver? Vou bater palmas, ó. Nossa, onde que eu tô? Cadê tudo? Cadê tudo? Subiu. Não, vou bater palma de novo pra ver na rata lá. Nossa, que lugar bonito. Que lugar bonito. Bonito demais. Vai embora. Não vai. Eu não posso ver um Zé Droguinha assim. Ai, que delícia. Que cheirinho de maconha. Sonhe. É o oceano. O oceano. Eita, porra!